Bom dia, meus amigos, sou Flávio, Guitabás do canal Que Se Faz Aqui Não Paga. Uma dica de hoje bem simples, mas eu, de repente eu vou estar ajudando vocês, né? Porque eu vejo que algumas casas usam esse tipo de material que eu vou falar com vocês. E também eu achei muito legal. Se você for observar, ó, essa janela mesmo com cortina, o que acontece? Quando acende a luz, né, dá pra ver, né, quem tá lá dentro. Então o que a gente decidiu fazer? A gente vai colocar uma película hoje aqui. Então se você quiser colocar na sua casa, lá minha esposa lá, opa, aí, vai, mexe aí, olha lá, que legal. E caramba, muito legal, gostei, separadinho, hein? Aqui, aí o que acontece? Então, se você, né, tem sua casa, quer botar na janela do banheiro, quer botar na janela do quarto, né, porque é um lugar que o pessoal fica transitando, até mesmo apartamento, então vou ensinar vocês a estar colocando essa película aqui, é muito fácil. Eu vou para a parte de dentro e vou falar sobre o valor, tá? Então acompanha a gente aí, a gente vai estar ensinando aí, tá bom? Fica na paz. Fica na paz não, né? Que eu vou voltar, mas fica na paz. É mais ou menos isso, olha lá. Tá, tchau! Tô indo pra ir pra dentro, se preparem! Beijo! Vamos lá, meus amigos, ó. Tô aqui na parte de dentro. Deixa eu falar pra vocês o que vocês vão precisar pra estar colocando a película, né, de vidro na tua casa. Ó, um rodinho de pia, né? Pode ser menor, porque esse é o que nós temos aí, então vou usar esse. Você vai precisar de um estilete, né, para estar fazendo de repente a raspagem aqui no vidro, ou então você está fazendo o corte, tá? Por isso que eu tenho mais um aqui para fazer o corte, ok? Ó. Você vai precisar, gente, de uma espátula para vocês estarem fazendo aqui, né, uma espátula de PVC, é baratinho, R$2, tá? Eu não achei a minha não, fiquei procurando porque tem um quartinho de bagunça aqui, então eu peguei uma borrachinha aqui, ó, mas vocês vão acompanhar mais ou menos como é que é o mesmo processo, tá? Para estar fazendo. E vocês vão precisar de quê? Um borrifador, vocês vão colocar água e 2 gotinhas de detergente, né? Isso é para você estar cortando, tá bom? Agora isso aqui, ó, mais importante, ó, película de insulfilm, essa aqui é G5, é usada em carro, acredito que todo mundo conheça aí, né? As pessoas usam em apartamento, em casa. Então, o metro aqui onde eu moro no Rio de Janeiro é R$10 o metro quadrado, eu consegui comprar, né, para estar colocando aqui nessa janelinha, né, de 50 por 50, de 1 metro por 1 metro. Então acompanha aí, eu vou estar fazendo aqui, né, a limpeza do vidro, então eu vou fazer com uma esponjinha, né, eu jogo detergente aqui e vou fazer uma limpeza. Se não der, você vai vir com a espátulazinha aqui, o que tiver mais dura, ó, faz de conta que tem uma sujeira bem durinha, você passa a espátula assim, ó, e raspa, tá, para tirar a sujeira, tá bom? Então acompanha aí, a Que Se Faz Aqui Não Paga. Fiz a primeira etapa, percebi que não tem, né, nenhuma manchinha, nenhum caroço. Se tivesse, né, que eu te falei, ó, pegava o estilete assim, ó, e dava uma raspada, tirando a sujeira, ok? Depois que fiz a limpeza, né, tudo certinho, como é que eu vou fazer agora? Vamos lá, meus amigos, ó, fiz a limpeza, vou explicar pra vocês passo a passo aqui como é que faz, depois que você faz a limpeza, tá bom? Muito fácil, então o procedimento é esse, não tem como você errar, tá? Deixa eu te falar já de antemão que vocês podem estar envelopando o seu armário, estar envelopando sua geladeira. Então o procedimento é muito legal, a mesma coisa é esse. Sempre detergentezinho com água para quê? Para que não colhe e você possa modelar a posição, né, da sua película, tá? Então depois que a janela está limpa, o que você vai fazer? Vai vir aqui, ó, muito fácil, ó. Molha bem. Agora a gente vai fazer o que? Nós vamos colocar lá para a gente fazer o corte, ok? Então você vem aqui, ó. Ó. Coloquei aqui, aí agora daqui eu vou partir para o corte, tá? Então aqui eu já tenho o modelo, Não se esqueça que se for a janela dupla, tá vendo? Ela tem que, você tem que cortar de uma maneira que ela possa entrar aqui, ó, para tirar toda a claridade, tá? Então é isso, ó. Coloquei aqui, estiletezinho na mão e vamos que vamos, ó. Meus amigos, ó, fiz o corte, ficou perfeito nesse lado de cá. Gente, essa parte agora é muito importante, tá? Preste atenção porque aqui você pode errar e de repente você pode, né, ter uma dificuldade. Não vai estragar a sua película, mas ela pode ficar com amassadinha. Então quando você tirar aqui, ó, tirou, veio aqui, ó, tudo certo. O que que você tem que fazer agora? Sempre fica um resíduozinho de poeira. Meus amigos, vamos lá. Quando você retirar de lá... Aqui nessa película, ela tem duas camadas, tá? Ela tem uma transparente que não tem cola e ela tem a parte preta que tem a cola. Então preste atenção, porque é chato de tirar. Então você bota na boca, aí depois de você botar um pouquinho na boca, né? Você vem com o estiletezinho assim, ó. Aí você separa, vê se dá pra vocês dar uma olhada aqui, ó. Ó, tá vendo? Um pra lá e um pra cá, tá vendo? Então, tipo assim, geralmente o cara que é profissional, ele consegue fazer isso aqui sozinho, tá? Mas eu pedi ajuda da minha esposa, então o que que você faz? Você abre, vai jogando água, amor, ó. Vai jogando água, joga água em tudo. Aí estica lá, ó. Isso, ó. Ó, vai jogando. Ó, segura aqui agora. Por esse lado. Tem que jogar água por quê? Porque se encostar, vai colar, entendeu? Você não vai perder sua película, mas vai ser chato porque ela vai ficar dobrada. Então, ó, pede pra um segurar lá, vai jogando aqui, amor. Pode jogando aqui, ó. Ó, vai molhando bem, ó, ó. Tá vendo? Pode molhar, ó. Tá vendo? Então pede pra alguém te ajudar, né? Você tá começando, tá bom? Ó? Molhou bem. Agora você vai vir aqui, ó. Não molhou aqui na película, você vem aqui no vidro, ó. Ó. Molha. Pra que isso, gente? Porque você vai ter mobilidade pra você tá regulando a posição, ó. Chegou, ó. Colocou. Encostou. Certo? Vai vir aqui, ó. Agora você regula, ó. Pá, pá, ó. Tá aqui, tá ainda batendo aqui no branquinho, como é que você faz, ó? Ela vai, ó. Ok? Encostou, passa a mão para você botar na posição boa, ó, tá certinho, acabou. Como é que eu faço agora? Deixa eu jogar essa pedra um pouquinho aqui, ó, pá. Como é que você faz agora? Fácil demais, rodinho, ok? Vai começar de cima para baixo, ó. Vem aqui, ó, se tiver algumas bolhas você já joga para cima, tá, gente, ó. Vem aqui, ó. Meus amigos, ó, acabei de colocar, nem parece, né? Vou mostrar pra vocês como é que tá lá de fora pra dentro, não dá pra ver que é G5. Deixa eu dar uma dica aqui, tá vendo? Ó, se der umas bolinhas de água aqui assim, você continuar passando, né, a borrachinha e não sair, pode ser duas coisas. Aqui como é canto, pode ser, como você tem que fazer um cortezinho aqui, tem alguma rebarba atrapalhando, ou então não esquenta a cabeça não, essa gotinha vai secar, fica tranquilo que ela vai evaporar. Você pode vir com a pontinha do estilete, fazer um furinho, né? Ou deixar secar. Eu deixo secar, tá? Então é isso aí, ó. Vou mostrar pra vocês como é que ficou lá de fora. Muito fácil, gente. Muito legal, não tem como você errar. É uma coisa, pô, vai te dar privacidade, protege do dos raios solares. Então achei muito legal, tá vendo? E a claridade, ó, ficou perfeita, não dá nem pra ver. Então vou fazer uma filmagem de lá, vou mandar minha esposa ficar aqui dançando uma doida de novo, pra vocês terem noção do como é que ficou maneiro, tá? E eu não posso esquecer de uma coisa importantíssima, se inscreva no nosso canal, dá essa força aí, gente. Divulga aí no YouTube aí, dá essa força. Entra no nosso grupo no Facebook, é Que Se Faz Aqui Não Paga, Reforma, Decorações e Ideias, tá bom? Participa lá com a gente lá, tá? A gente criou isso aqui pra vocês mesmo estar participando, pra gente estar ajudando vocês, tá bom? Entra lá, dá essa força aí, um abraço. Meus amigos, eu acabei de fazer, levei mais ou menos 25 minutos, 20, não foi muito rápido, tá? Minha esposa tá aqui, dança aí, minha mulher, dança aí. Tá dançando? Ó, não dá pra ver nada, show de bola. Abre a janela aí. Olha lá. Oi. Tá bom, gente? Aí, ó. Filmadinho, tá bom? A Que Se Faz Aqui Não Paga, fica na paz. Uma dica muito legal pra vocês aí, tá? Compra que é barato, a película custa R$10 o metro quadrado, pelo menos aqui onde eu moro. E vai ficar legal. Valeu, fica na paz, um abraço.